Olá pessoal do sexto ano, como vocês estão? Vamos hoje, nessa videoaula, continuar fazendo correção de atividades. Hoje falaremos sobre vegetação e biodiversidade, importância das formações vegetais. Iremos corrigir as atividades 1 e 2 da página 219 e 2 e 3 da página 241. Vamos? E sexto ano, vamos então, né, iniciar a nossa correção, onde falaremos, como já foi dito, de vegetação e biodiversidade, importância das formações vegetais. Nós iremos corrigir as atividades 1 e 2, que estão lá na página 219, e também 2 e 3 da página 241. A gente começa analisando esse mapa Mundo, Florestas Originais e Florestas Remanescentes. Vamos lá? Questão número 1. Considerando a cobertura vegetal original das florestas temperadas e boreais, em qual continente a devastação foi maior? Ela foi maior na Europa. Número 2. Considerando a cobertura vegetal original das florestas tropicais e equatoriais, em qual continente a devastação foi maior? Nesse caso, na África. Corrigindo agora as atividades 2 e 3 da página 241. Compare o mapa Mundo Formações Vegetais, que está lá na página 222, com o mapa Mundo Tipos de Clima, página 196. E escreva a qual tipo de clima está associada a cada uma das formações vegetais a seguir. Então temos aí Mundo Formações Vegetais. A gente tem floresta tropical e equatorial, floresta temperada, floresta boreal, que é a taiga, savana, estepe pradaria, vegetação mediterrânea, tundra, vegetação de montanhas. E temos também áreas com vegetação escassa ou ausente, ou por causa de deserto ou por causa da presença de gelo. O próximo mapa, que são os tipos de clima, né? Então dá pra gente ver onde tem clima equatorial, tropical, subtropical, desértico, semiárido, mediterrâneo, temperado, frio, frio de montanha e o clima polar. Letra A, floresta boreal e taiga. Qual que é o clima que predomina? Clima frio. Letra B, vegetação mediterrânea, é o clima mediterrâneo. Letra C, vegetação temperada, clima temperado. Letra D, tundra, o clima é o polar. Questão número 4, observe a charge e depois responda as questões. Desmatamento na Mata Atlântica cresce quase 60% em um ano. Me disseram que havia uma floresta por aqui, em algum lugar. Sabe me dizer onde? Então, analisando essa charge, que ação está relacionada ao desmatamento? Corte das árvores para a formação de pasto para o gado. Letra B. Que outras ações humanas são responsáveis pelo desmatamento em geral? Então, a gente pode citar agricultura, exploração de madeira, abertura de estradas, expansão urbana, entre outras. Liste, na letra C, alguns impactos ambientais causados pela destruição das formações vegetais nativas. Erosão acelerada do solo, assoreamento dos rios e lagos, destruição de habitats, ameaça de extinção de espécies animais, desequilíbrios da fauna, extinção de nascentes e alterações climáticas. Corrigidas então o sexto ano, as atividades propostas para essa semana. Peço que vocês continuem, né, fazendo todas as atividades, acompanhando os cronogramas aí semanais, para a gente fechar nosso ano com chave de ouro, tá bom? Esse ano que foi atípico, né, que a gente passou por muitos desafios, mas se Deus quiser a gente vai encerrá-lo com sucesso, né, com êxito, tá bom? Um beijo para vocês e até a próxima.